Olá pessoal, bom dia. André Bona aqui do Blog de Valor e hoje eu vou bater um papo com o Vinícius Langoni da Western Asset. A gente vai falar hoje sobre economia americana e nada melhor do que conversar com a Western Asset, que é uma gestora de recursos dos Estados Unidos, americana, com presença global, que administra hoje mais de 450 bilhões de dólares de investidores ao redor do mundo. Aqui no Brasil, a Western tem 36 bilhões de reais administrados dos investidores e é a maior gestora independente do Brasil. Então, prazer para mim estar aqui com o Vinícius para a gente bater esse papo sobre economia americana. Tudo bem, Obrigado, Vinícius? André. Prazer. Bom dia a todos aí. Bom, o André trouxe para nós aí o tema, falar um pouquinho da economia americana, né, de uma forma fácil de se entender, né? Em que momento estamos? Como é que a economia americana tem se recuperado? O que eu sempre gosto de dizer, né, para os nossos clientes é que o mundo todo hoje, né, falando de 2015, de agosto, ainda vive uma recuperação daquilo que foi o epicentro da crise financeira da década passada, né, em setembro de 2008, com a Perfeito. quebra do Lehman Brothers. Perfeito. Então, Vinícius, é justamente esse ponto que eu queria começar contigo. Isso. Quando a gente fala de Estados Unidos hoje, a gente está falando, igual você bem colocou, 2015, porém, nós estamos vivendo uma cauda de 2008, É isso aí. né? É o rabo de 2008 e os efeitos de lá até então, né? E aí eu queria que você desse primeiro esse overview para a gente, como é que é a situação americana de 2008, quando foi o fundo do poço, e como que isso vem se desencadeando até hoje. Tá certo. Bom, lá em 2008, o mundo como um todo teve uma sorte de ter como presidente do Banco Central americano, o Ben Bernanke, né? E o Bernanke, tinha bastante conhecimento, né, sobre esses períodos de crise aguda do sistema financeiro. Lá em 2008, a gente perdeu, né, ou quase perdeu, aquilo que é a regra básica, né, para o sistema financeiro, que é a confiança. Confiança. Ou seja, você deixa seu dinheiro no banco confiando de que amanhã, no dia que você for buscar, o dinheiro vai estar lá, né? Perfeitamente. O que aconteceu nos Estados Unidos naquele momento era que os próprios bancos entre si e as empresas, né? E isso extrapolou para o mercado europeu e do europeu para o asiático, ou seja, o mundo todo naquele momento estava confiando em estruturas financeiras para as quais faltava o lastro no final do dia. Então, o potencial, né, no momento onde a economia como um todo de todos os blocos se retraiu, era porque ninguém confiava em ninguém. O que a gente teve ali foi uma atitude do Banco Central americano e depois do Banco Central europeu de que eles nacionalizaram dívidas, né, que eram particulares. O que foi alvo de muita crítica, Muita inclusive. crítica, porque eles abriram seus balanços, mas exatamente nesse sentido de tentar fazer com que o sistema financeiro global não se rompesse. Como que eles conseguiram fazer isso, né? Então, abrindo seus balanços e ao mesmo tempo levando, né, a taxa de juros da remuneração do capital para praticamente zero. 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 Então, isso aí é, na verdade, uma medida para conter o efeito da crise, não é isso? Isso. Para que as pessoas não simplesmente guardassem dinheiro e fossem remuneradas por É isso. isso aí. Então, as pessoas precisam investir em produtividade, É isso construir mesmo. coisas Isso. e atividade econômica e tudo mais. Isso. Então, já a partir de 2009, né? Eu acho que entre 2009 e 2012 a gente teve períodos ainda no mercado financeiro de falta de confiança. Depois muito se falou em possibilidade de quebra do bloco europeu, né? Mas já nos últimos 18 meses, né, a gente tem tido um pouco mais de confiança nesse ambiente global. Perfeito. Digo isso, mas aqui na Western a gente gosta de fazer uma alegoria que deixa para os investidores claro como o nosso equilíbrio ainda é um equilíbrio frágil, né? Como a crise foi global, um país depende do outro para se recuperar, né, via canal das exportações, comércio Claro. exterior. Então, na nossa visão, o mundo todo nesse momento da crise lá em 2008 caiu num poço, né, um poço fundo e que tinha um terreno encharcado e todo mundo ficou com lama até o pescoço, né? Passados 7 anos, essa lama foi secando, foi secando, foi secando e os Estados Unidos parece que tem sido aí
aquele que tem saído primeiro desse buraco. Puxando essa recuperação. Puxando a recuperação, André, mas ao mesmo tempo, ele precisa dos outros para se apoiar claro. Nos outros para subir no, para sair do buraco. Para que se forme uma base sólida de crescimento. Eu digo isso, que o que quer dizer é o seguinte, aqui na Western a gente tem a estimativa de que os Estados Unidos vai crescer agora em 2015 e em 2016, algo como 2 a 2,5% de crescimento do PIB. Perfeito. Esse número nem é tão bom, uhum. Por outro lado, não é tão ruim. Né? Ou seja, parece hoje que o pior da crise ficou para trás, mas ao mesmo tempo é um número abaixo daquilo que é o potencial da economia americana, que pode facilmente crescer 3 a 3,5%. Constantemente ao longo de vários anos, sem que isso cause inflação. O Banco Central americano hoje vive um momento, então, em que ele vai começar esse processo de aumento de juros. Perfeito. Era isso que eu queria assim, te interromper um pouquinho para a gente falar. Porque durante esse processo de crise e tudo mais, a redução da taxa serviu para estimular a produtividade, né? Igual a gente já conversou. Isso. E agora nós estamos vivendo essa expectativa, que na verdade essa expectativa já tem até alguns anos atrás. Há dois anos o próprio Banco Central americano já deu a entender que um dia iria começar esse processo. Exato. E aí a dúvida que fica é o seguinte, no momento em que essa taxa começar a se elevar, qual o impacto que isso pode trazer na própria economia americana, mas também de uma forma mais global, especialmente no caso dos emergentes, né? Porque uhum. aí você passa a ter uma taxa de juros diferente lá, uma atratividade diferente com relação aos ativos de maior risco nos países emergentes. Uhum. Então eu queria que você falasse isso, o que você está vendo dessa possibilidade desse aumento de juros e que impactos que isso pode ter, ou se vai ter ou se não vai ter, enfim, o que vocês estão enxergando? A gente, acho que a primeira... A primeira ponderação a ser feita em relação a esse aumento da taxa de juros é que esse não vai ser um processo de rigidez monetária. Ele vai ser um processo de normalização monetária. Ou seja, nós não estamos aumentando juros, nós estamos reconduzindo juros. Normalizando. Os Estados Unidos reconduzindo para o que é um patamar que é aquele histórico de remuneração. Perfeito. Então, da maneira como isso tem sido feito, né, o normal não é ter juros zero. Uhum. O normal não é ter um título do Tesouro americano pagando 2% ao ano para um título de 10 anos. Né? O normal, o anterior à crise, era um yield, né? Um retorno esperado ao ano de pelo menos uns 4, 4,5%. Né? Então, ao começar esse processo de aumento de juros, de normalização monetária, da maneira como o Banco Central americano vem fazendo, ou seja, ainda o Bernanke lá em maio de 2013 já sinalizou ao mercado que em algum momento ele teria que subir os juros, porque os juros não poderiam ficar zero para sempre. E depois a Janet Yellen, né, que assumiu esse cargo de presidente do Banco Central americano, do Fed, vem fazendo um trabalho de muita comunicação, uma comunicação muito clara para os agentes. Qual é a nossa expectativa hoje? Né? Qual é o quadro que o Banco Central americano vê? O Banco Central americano vê uma recuperação da atividade econômica americana em curso, com sinais mais consistentes de melhora no mercado de trabalho, ou seja, o desemprego tem caindo, porém, ele ainda não vê inflação. Então, isso é um cenário bom. É o paraíso para um Banco Central de qualquer lugar. Começar a fazer a sua normalização de taxa. Isso. Então, o que a gente espera? A gente espera que o processo de aumento de juros seja lento e gradual. E que, né, quando terminado, ele não vá ser superior hoje a mais ou menos 2%. Perfeito. Que é o quê? O que hoje se espera de taxa de inflação. Uhum. Né? Então, ele vai ser um processo, na nossa opinião, que da maneira como vem sendo conduzida, e outro ponto, o mercado sempre antecipa, uhum, né, através dessa comunicação. Então, hoje o mercado já está preparado e já precifica em seus ativos que o Banco Central deve começar a subir os juros americano já a partir do segundo semestre, agora em setembro, provavelmente, uhum, num passo muito gradual, ou seja, de 0,25 em 0,25, começando esse ano e se estendendo ao longo de provavelmente todo o ano que vem. Perfeito. E chegando a uma taxa de juros na casa de 2%. Legal. E me diz uma coisa. Bom, com essa recuperação toda, o que a gente teve foi uma valorização, né, nos ativos, né, nas bolsas americanas, justamente antecipando essa perspectiva de recuperação econômica.
Então, uma dúvida que muitos investidores possuem é o seguinte: poxa, mas eu estou vendo o S&P nas máximas históricas. Será que vale a pena hoje, ainda hoje, eu fazer investimentos em ativos americanos, né, me expor a isso na minha, no meu portfólio de investimentos, ou ainda tem espaço para crescimento aí com relação a essa valorização dos ativos? Tá certo. Bom, acho que o primeiro ponto é que você está certo quando diz que o mercado sempre se antecipa aos fatos, né? Então, não por outro motivo, a gente vê, né, a recuperação de preço, né, a valorização do S&P 500, ou seja, as 500 maiores empresas dos Estados Unidos, desde 2011 ali, desde 2009, na verdade, de mais de 100%. Né? O índice estava trabalhando em níveis de 800, 900 pontos, hoje a gente está na faixa aí de 2.100 pontos para o índice. Então, não tem como a gente não dizer que, na melhor das hipóteses, a gente espera uma consolidação desse processo de alta que o S&P já teve ao longo dos últimos anos. Uhum. Então a gente não espera, né, recorrentemente que a gente possa ter valorizações na casa de 30%, 40% como a gente teve ao longo dos últimos anos. Perfeito. Porém, da maneira como a gente vê esse processo de aumento de juros ou de normalização de juros sendo conduzido, por outro lado, a gente também não espera uma catástrofe. Certo. A gente não espera o que seria potencialmente ruim para a Bolsa, que seria um processo em que o Banco Central americano subisse mais do que o mercado esperava ou mais rapidamente do que o mercado esperava, que pudesse levar alguém a pensar que isso seria ruim para o ambiente de ações. Por que que eu digo isso? Porque quando se fala em aumento de juros, as pessoas tendem a dizer: não, mas mais juros é ruim para as empresas, né? Não nesse momento. Nesse momento, o Banco Central estaria normalizando juros exatamente para garantir estabilidade de preço, ou seja, não ter inflação. Uhum. Então, isso não é ruim para as empresas. Voltando ao nosso cenário, é um cenário para esse ano de 2015, e a gente já está aqui tendo passado até julho, o S&P subiu 2%. Então, está em linha com o cenário que a gente vinha antecipando desde o começo do ano, que é uma estabilização para que você tenha aí uma consolidação desses resultados, né? E em havendo, em os Estados Unidos entregando esse crescimento entre 2% e 2,5%, a gente vai ter esse índice subindo. A gente lembra aqui, o que é o ar que enche o balão de uma bolsa? Os resultados das empresas. Exatamente, o lucro. Isso. Né? E para esse lucro das empresas, a gente tem tido, a gente acabou de ter a temporada de resultados do segundo trimestre, uhum, né, de 2015, mais de 75% das empresas que já divulgaram os resultados têm vindo com resultados melhores até do que entregando o resultado analistas. Efetivamente. É isso. Legal. Beleza então, Vinícius. Agora, continuando isso aqui, você deu esse panorama geral para a gente. E aí, sendo direto ao ponto aqui, com relação à cabeça do investidor, como é que o investidor brasileiro hoje, na visão de vocês, deve se posicionar com relação a essa possibilidade de alocação em bolsa americana? Tá certo. Olha, André, eu acho que, e essa é uma opinião da casa, que antes de tudo, o investimento numa bolsa americana, ele deve ser visto com os olhos, primeiro, de possibilidade de diversificação regional. Perfeito. Né? Algo que até pouquíssimo tempo no Brasil a gente não tinha. Você queria investir em bolsa, você tinha que investir no nosso Ibovespa ou em fundos de Exatamente. Valor. Hoje, você tem a possibilidade de participar, por exemplo, né, uhum, do índice americano S&P 500. Ou seja, as 500 maiores empresas americanas. Né? Então, só do ponto de vista de diversificação dos seus investimentos, para nós já vale. Né? O segundo ponto que a gente fala é investimento em bolsa, principalmente, nunca deve ser um investimento feito por um horizonte de um mês. Claro. Né? É para um horizonte de anos, é uma poupança de longo prazo. Uhum. Então, para nós, quando se pensa em poupança de longo prazo, em primeiro lugar, a gente não acha que o S&P está caro, a gente acha que ele está razoavelmente bem precificado, uhum, não é mais a barganha que foi em 2009, mas está longe de ser uma bolha. Perfeito. A gente não acredita em bolha do S&P. Né? Isso nem se fala. Né? Não se fala. Uhum. Né? O que a gente acha é que o investidor que entrar hoje no S&P não deve esperar os resultados estelares que a gente viu ao longo dos últimos anos, mas Perfeito. Muito mais um cenário de consolidação. Né? Uhum. Então, muito mais do que ficar querendo acertar o ponto de entrada, você tem que pensar na possibilidade que te espera. Por quê?
No final do dia, essa é a opinião da Western, o que a gente deve ver nos Estados Unidos ao longo dos próximos anos é essa transição de uma economia que cresce de 2% a 2,5% para uma economia que vai crescer entre 3% e 3,5%. Uhum. E isso é o ar que enche o balão da bolsa de valores. Claro. Né? Ou seja, o ar que está dentro desse balão é o quê? É o lucro das empresas. Resultado das empresas. É. Então, você falando num ambiente onde esse lucro das empresas devem crescer, a gente acha que é um bom investimento. Perfeito. E me diz uma coisa, Vinícius, quais são os veículos de investimento que a Western disponibiliza hoje para os investidores que queiram acompanhar o mercado americano e queiram investir em ativos americanos? Tá certo. Nós temos dois fundos, André, que trabalham diretamente com a Bolsa Americana. O primeiro deles é o Western Asset US Index 500, que é um fundo que a gente criou para replicar o resultado do S&P. Então, isso é um fundo passivo. É um fundo passivo, uhum. Aqui no Brasil, em que a gente não manda, não tem nenhuma espécie de enviar dinheiro para fora, ele é feito com base no instrumento da BMF, perfeito. Né? Aonde, com liquidez diária, né? Aonde o investidor, aquilo que ele vê como rentabilidade na TV ou na tela da Bloomberg do S&P em dólar, ele vai receber em esse real. Esse fundo quer reproduzir. Isso, com um grande atrativo. Esse fundo, ao final de um ano, ele vai te dar não só o resultado do S&P, mas todo o diferencial de juros entre o Brasil e os Estados Unidos. Ótimo. Quanto está os juros hoje aqui? 14,25. Nos Estados Unidos, próximo a zero. Então, esse fundo vai capturar o resultado do S&P mais o que a gente chama de carregamento dos juros locais aqui no Brasil. Uhum. Ótimo. Esse é o primeiro fundo da Western. O segundo é o Western Asset BDR FIA. Esse fundo, no que ele se difere do primeiro? Ele é uma carteira de ações concentrada, tem cerca de 25 papéis. Okay. São papéis escolhidos pela ClearBridge, que é uma empresa parceira da Western, é uma empresa também do grupo Legg Mason, que administra 110 bilhões de dólares nos Estados Unidos. Então é a carteira das melhores ideias da ClearBridge, feito com base no universo que a gente tem de BDRs, né? Aonde, quais os dois diferenciais desse fundo em relação ao primeiro? No Western Asset BDR FIA, o investimento tem proteção cambial, que quer dizer que ele tem a proteção do dólar, porque Perfeito. O BDR é um instrumento que tem a variação cambial. E segundo, ele é uma carteira concentrada. Uhum. Ou seja, muita gente fala que o índice S&P como um todo pode não estar mais barato. Isso não é necessariamente verdade quando você vai para o universo das empresas especificamente. Claro. Então, diferentemente de no primeiro fundo a gente pegar o grande universo de 500 empresas, nesse segundo a gente vai escolher aquelas que têm melhores perspectivas de crescimento e ganhos no universo de 20, 25 empresas que devem compor a carteira do fundo. Então, um deles, o objetivo é acompanhar o S&P. Isso. E o outro é uma gestão ativa na busca das melhores oportunidades para a montagem da carteira nas empresas americanas, né? Via BDRs. É isso não mesmo. É isso? É isso mesmo. Ótimo, muito bom. Bom, pessoal, então esse foi o meu papo aqui na Western Asset junto com o Vinícius. Vinícius, muito obrigado pela sua atenção. Obrigado, André. Espero que vocês aí tenham gostado, tenham aprendido um pouco aí sobre o mercado americano, as perspectivas atuais. E foi um prazer estar numa casa global, né, numa casa americana que tem no DNA a compreensão de todos esses fatores globais essencialmente ligados à economia americana, né, para poder levar mais informação para que você possa sempre tomar a sua decisão com a melhor, né, com a melhor das informações que a gente quer sempre levar para vocês. Vinícius, se quiser deixar algum recado para o pessoal, você pode ficar à vontade. Agradeço, André. Obrigado pela oportunidade. Espero ter contribuído aí com as decisões de investimentos de vocês. Obrigado, pessoal. Um grande abraço e até o próximo vídeo.